O atendimento humanizado torna mais rápida a recuperação de pacientes em tratamento contra o câncer. E no mês em que se comemora a luta mundial contra a doença, nossa equipe acompanhou uma das técnicas que tem ajudado no bem-estar de pacientes. É a fisioterapia oncológica. A vaidade sempre esteve presente na vida da Eloir. Nem mesmo o câncer de mama foi capaz de barrar a vontade de acordar cedo, pintar a sobrancelha e caprichar na maquiagem, seja para ir até a padaria ou vir até a fisioterapia. Ela e outros 23 pacientes atendidos no ambulatório de fisioterapia oncológica do Hospital da Cidade de Passo Fundo aproveitam a estrutura deste lugar que foi inaugurado no final de 2016. Aqui, pacientes cirúrgicos e em processo de quimioterapia e radioterapia recebem atendimento para melhorar a qualidade de vida de um jeito mais humanizado. A gente avalia o paciente, ele faz uma consulta primeiro conosco, nós avaliamos, a gente observa quais são as disfunções que ele tem, né, ou a disfunção, se for uma ou mais de uma, e a gente procura individualizar o tratamento dentro das possibilidades, né, de acordo com aquilo que é possível fazer para ele. Não existe uma receita de bolo, né? Existem técnicas e condutas que a gente sabe que funcionam melhor, né? Que são cientificamente comprovadas, e nós tentamos adaptar de acordo com o que o paciente tem de alteração. Nossa, a mudança foi enorme, porque quando eu fiz a cirurgia, 20 dias depois, eu não conseguia levantar o braço no nível do peito. Os profissionais do hospital já fizeram mais de 150 atendimentos de fisioterapia. Os pacientes são variados. Tem gente pelo SUS e também de convênios de saúde. É de extrema importância para que a gente possa devolver o paciente para aquilo que ele fazia antes, né? Porque todos trabalham, todos têm atividades. Se não trabalha, faz alguma coisa em casa, ou é aposentado e está fazendo alguma coisa de lazer, né? Mas são coisas que as pessoas fazem. E muitas vezes elas não conseguem mais fazer por conta do tratamento, em função de sequelas ou complicações do tratamento, que se não for reabilitado da forma adequada, pode ficar realmente com muitas sequelas que vão limitar a vida. A cada semana é uma evolução, a cada semana é uma recuperação da funcionalidade do braço. E, digamos assim, já estou com, vamos dizer que 90% do braço recuperado já. A gente acompanha pacientes de diversos tipos de câncer aqui, e a gente sempre percebe que eles referem, eu consegui colocar uma roupa no varal, né? Eu consegui, de novo, pegar o prato no armário para colocar na mesa, né? São coisas tão do dia a dia, que muitas vezes passa tão desapercebido para a gente, por ser coisas, né, tão naturais de fazer, mas que para um paciente que está com alguma disfunção, É uma coisa muito difícil. Recuperada e finalizando as fisioterapias, a Eloir já tem planos para o futuro. Vida nova, nova vida.